pegaram, mano, tá ligado? Não é possível, mano. Ah, não, acho que eu tô com medo de médico. Não é isso aqui. Ah, Michele, vamos juntar aí, mano. Vamos juntar aí pra me terminar minha missão aí. Atira não, atira não. Vamos juntar aí. Vamos juntar aí. Não atira não, vamos juntar, mano. Pô, vamos juntar, mano. Vamos juntar, mano. Vamos juntar aí, mano. Manda um convite aí. Não, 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 faz isso não. Eu só tô pegando os documentos médicos, cara, pra fazer completar a missão. Eu já peguei um, falta pegar desse hospital aqui. Valeu, obrigado.
Ó, tem play aqui na frente, tem play aqui, tem play aqui. Tem play aqui na frente, tem play aqui, tem play aqui, ó. Tá aqui em cima. Não, não é parceiro meu não, pô. Não é parceiro meu não. Não tá, ele tá aqui. Mas tem outro aqui comigo. Ah, aqui ó, o barco aqui, ó. Tá no barco aqui, ó. Ó o barco, pegou o barco aqui, ó. Pegou o barco aqui e meteu o pé, ó. Ele pegou o barco e meteu o pé aqui, um aqui, ó. Calma! Olha, essa é a Maria jogando. Peguei. Tá faltando só um agora. Como é que eu vou te reviver? Vou reviver vocês, fica tranquilo aí. Fica tranquilo que eu vou reviver vocês. Calma aí. Indo pra lá. Forte marcado.
Eu vou aí buscar. Isso, bota aí. Dá ré um pouco, dá ré um pouco pro carro. Não, ré, pô, ré. Cuidado! Gente, olha só falta eu pegar um negócio lá onde eu tava marcado, perto da maleta lá, ó. Ai, o carro que eu tava... Vou pegar o barco aqui, vou dar a volta. Opa! Não, destrói o carro não! Vocês vão lá comigo, gente? Lá no... lá perto da maleta, lá. Pegar... Só tá faltando um documento pra mim. Eu marquei lá o forte, lá, ó. Caralho, furou o pneu? Vê aí se furou o pneu. Eu acho que furou o pneu. Calma aí, vou consertar. Dá pra me deixar pelo menos em outro carro então, pra poder eu ir lá pegar... Tá faltando um documento. Me deixa em qualquer lugar lá pra poder... É, em qualquer lugar aí pra poder pegar um carro aí. Não, o documento é no hospital, eu tenho que pegar o documento médico. É o único que tá faltando, já peguei dois, só falta um. É lá onde tá o forte, eu marquei lá, ó. Deixa eu marcar aqui direitinho. É aqui, ó, o hospital é do lado do forte, ó. Eu já tenho a localização.
do documento. É um documento específico pra fazer. Diagnóstico médico. É a escalão 3 da Black Mules. Aí já vou pro escalão 4 em todas as. Não, vocês, olha só, vocês não precisam ir lá não, para atrapalhar vocês também. Tem outro carro aí para trocar, ó. O combustível tá acabando. Pegar resolve, então aí. Extraia, tem que extrair. Tem que extrair com esses três documentos. Ó, o colega caiu aí, ó. É, tô aqui, já tô aqui no hospital procurando. Beleza, show de bola. Pô, se pegar a porra do documento eu vou ficar muito puto. Oh, tem um hostil aí, ó. Caraca, o documento não tá aqui, tu acredita? Achei. Putz, aí. Deixei o documento? Achei. Achei, é só extrair agora, gente. Puta merda, isso é difícil pra caralho de fazer, mano. Não, esse aqui que eu tô fazendo. Porque são três hospitais de lugar diferente. Tô indo na direção aí pra ajudar. Qualquer coisa a gente junta 50 mil aí rapidinho. Cheguei, caramba, gente. Vocês foram um anjo que chegou na minha vida. Olha lá a extração lá. Porra, vou te falar que eu tô o dia todo pra fazer essa porra e não consigo.
Eu também penso assim, cara, não custa nada quando a galera tá pedindo. Gente, muito obrigado, hein? Refém extraído. Valeu, obrigado aí. Ué, não contou. Ô louco, não contou. Vamos ver. Caralho, fala sério que não apareceu aqui. Contou. Vamos ver se não tá bugado, né? Porque ontem eu fiz uma missão também e não contou e hoje ela apareceu feita. É foda. Obrigado, gente, mais uma vez aí, tá?